aquilo, acho legal. Eu também acho interessante. A importância que todos os alunos, todas as pessoas têm direitos iguais. E nós acreditamos na inclusão dessas crianças dentro das escolas e tentamos proporcionar de todas as maneiras para que elas sejam bem atendidas, para que elas tenham também no esporte os mesmos direitos que todos.